Clássico. Clássico, velho. Meu Deus, um canibal, velho. Por favor, não seja o Fennel. Ah! Tá! Ok, vamos ver como que essa chase se prolonga. Eu achei que ele ia dar double back. Ok, Bubas Mind Games. Agora eu chego na parede Jhin. E aí, Demolisher? Que é uma 4-wall, velho? Pô, que merda esse RNG aqui, com todo respeito, velho. Tá, eu consegui afundar meu W. Nossa, meu jogo travou. Volto. Ok, bobinha, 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 bobinha. Ok, opa. Tá, ele me zoneou pro meio do mapa. Ok, perfeitamente. Eu tava zoneado pra parede, ele falou, nossa, e se eu zoneasse ele pro meio do mapa, velho? E agora eu seguro meu W e pego esse loop foda aqui de novo. Eu chego na hatch, eu vou tentar chegar na check de novo, velho. Tá, o Bubinha tá comitando focadíssimo. Tá, agora ele respeitou, ok, Bubinha. Tá, ele respeitou de novo. Beleza, beleza. Tá, agora ele achou que eu fosse fazer maracutaia. Será que ele me dá o meio do mapa de novo? Ai, meu Deus! Tá, perfeito. Tem Adreno, hein, guys? Esse Buba tá 4.4 ou é só impressão minha, velho? Tu não vara, velho. Nossa! Ele achei que ele fosse varar, mano. Ah, ele tá muito focado. Ok, tá me dando volte. Ele tá dando a volta. Ok, me deu volte de novo. Perfeito. Pera, eu perdi Chase? Meu Deus, eu perdi Chase. Eu vou conseguir pular mais três vezes. Por que que ele tá me dando volte, mano? Ah, bloqueou. Eu não tinha perdido o Chase. Agora eu give o loop perfeitamente. Pega essa palette aqui, ok. Dropei. Mind game. Tá, chego na jungle. Tá, ele tá muito focado em mim, cara. Tá, ele mudou o path. Tá, ativou meu AD. Bobinha. Vocês estão abrindo onde, velho? Tá, abrindo 9. Ok. Tá, eu consigo dar a volta aqui, eu acho. Ele foi pro portão? Meu Deus, ele foi pro portão. Tá, o suco sai, ok. E aí, feitizada, salve! Apareceu no vídeo. Caralho, mano, o tracking desse Buba é insano, velho. Mas ele não me viu? É a hora da verdade, mano. Eu quero muito ver se é o Fennel, velho. É a hora da verdade, cara. Não era o Fennel! Nossa, é um canibal, velho.
Fala aí, Snip. É base, né? Iron Grasp? No. Caralho, mano. Você viu ele comitando Chase dando moonwalk olhando pro basement? Ele tá olhando de longe, mano. Ele tá campando de longe. Monstro Shrine? Ele tem Monstro Shrine? Caralho, o Buba tem Monstro Shrine e tá campando de longe, velho. O cara é um visionário, mano. Ah, esse Demolisher deu cor pra morrer mais rápido, perfeito. Cara, eu nunca vi um Buba campar de longe com Monstro Shrine. Eu achei isso genial, velho. Eu particularmente achei isso genial, velho. E ele usa Deadlock ainda pra dar uma atrasada no game enquanto ele fez campa, velho. Deve ter Noyaut também, né? Quem tomou face camp? Não, eu não considero isso um face camp. Ele deu face camp sim? Não, não deu não, mano. Ele tava longe, ó, lá. A Nia deu Kobe, velho. Ah, cara, mas qual que é a brisa de dar Kobe, mano? Só fode quem tá em cima, velho. Por que não segura até o último segundo, mano? Deixa eu ver se tá 9-9. Tá, ele não chutou. O cara se matou, velho. Cadê mil? É mesmo, cara, eu sei que você quer. Meu Deus do céu. Tem que tomar M1? Fechou. Foi portão, Reus. Vou pegar o outro, velho. Capotou?
Nossa, velho, o Bubinha foi espancado, mano.